fervorosos, calorosos, de 10 conduzir as pessoas com baixa moral. De 131 pessoas com baixa Barueri. Oi, pessoal, primeiro dia, day one na cidade de vocês, grande cidade, hein? Já conheço bem e eu tô passando aqui para me apresentar. Eu sou o Fábio Fernandes, eu fui um dos fundadores aí do Walking Together e é um movimento do bem, que a gente junta gente boa, porque junto gente boa sai coisa boa, né? E a gente foca só em cidades pequenas, onde tem muita gente boa fora do radar. Pessoal, então eu tô passando aqui pra gente caminhar juntos, literalmente. Então, eu tô aqui me colocando à disposição, vocês precisarem de mim. Tamo junto e vamos pra cima. Valeu, pessoal!